Let me watch you hiding my heart. O meu look de hoje, gente. Linda e arrumadinha. Olha. It's in my heart. Oh. Oi, gente, tô no meu quarto, tá escuro aqui, porém, né, vou dormir agora, ó, deitei meus paninhos aqui pra mim. És Deus de perto e não te longe, nunca mudaste, tu és fiel. Deus de aliança, Deus de promessa, Deus que não é homem pra mentir. Tudo pode passar, tudo pode mudar, mas tua palavra vai se cumprir. Sei que os teus olhos atentos permanecem em mim, que os meus ouvidos tão sensíveis para ouvir meu clamor.